Uma densa floresta tropical, onde os sons da natureza ecoam. Um grupo de amigos está fazendo uma trilha em busca de aventura. Eles escutam histórias sobre um ser misterioso que protege a floresta. À noite, acampados, começam a ouvir estranhos ruídos e sentem uma presença desconhecida. Algo misterioso espreita nas sombras. Eles captam uma figura sombria entre as árvores. Assustados, os amigos encontram marcas estranhas ao redor do acampamento e decidem partir no dia seguinte. No entanto, ao amanhecer, uma surpresa perturbadora aguarda por eles. O que deixou as marcas e como os afetará? Continua na parte 2.